Fala pessoal, Rodrigo Costa falando do blog eletronicaparatudo.com.net ou .org, já conhecem muito bem. Pessoal, vídeo de domingo, madrugada. Seguinte, estamos aqui para poder montar um novo circuito, tá, de controle de velocidade de motor DC, mas não utilizando transistores Darlington. Agora utilizando transistores complementares, para ver se a gente consegue passar. Ah, mas Rodrigo, vai ver o último vídeo, vlogão número 14. Ali vocês vão ver um problema que a gente encontrou e agora a gente vai tentar ir trabalhando isso, mas não com o mesmo transistor. Então, beleza, ó. Transistores complementares. Como assim, Rodrigo? Primeiro utilizamos um circuito com transistor Darlington no mesmo encapsulamento. Como que é? O chip 121. São dois transistores dentro de um mesmo encapsulamento para poder aumentar o seu ganho, o famoso HFE, né? O fator beta do transistor. Dessa vez, não. Eu falei, não deu muito bom, não ficou muito bom naquele jeito, eu quero fazer agora com um transistor complementar. Como assim? Um NPN e um PNP. Exatamente, BJT, transistor bipolar tipo comum, tá? Ah, quais? Um BC548, comunsaço, né, pessoal? E um BD136. Ou um chip 32, tá? O chip 32 vai até 3 A, o BD136 até 1,5 A, mas o nosso motor consome por volta de 900 mA. Agora vejam vocês, por que esse vídeo? Porque ainda estou para montar o circuito. Mal comecei a testar os componentes com os quais eu vou montar o circuito para vocês verem. E o BD136 que eu comprei, pessoal, já veio quebrado. Já veio estragado esse cara aqui, ó. Um transistor de média potência e de ganho razoável, HFE. Vocês estão vendo? Esse cara aí, ó, veio com defeito, tá? Mas como assim, Rodrigo? Cara, impressionante. Eu nem fui usar os multímetros que vocês veem na parede ali. Eu fui direto para um medidor. Esses medidor chinês mesmo, mas que vocês sabem que eu trabalho com isso. Trabalho não, utilizo, né? E ganhei algum de presente. Mas esse cara aqui mostrou uma coisa. Falei, cara, tá certo isso. Aí veio esse outro cara aqui, mostrou a mesma coisa desse aqui. Ou parecido. Aí eu falei, não, não é possível. Vou jogar essas coisas para lá e vou testar no multímetro. Minipa, Fluke e tal. Cara, vocês acreditam que um transistor novo é possível? Claro que é possível. Mas ele veio aberto. Aberto. Como assim, Rodrigo? Coletor, emissor e base. Base, coletor, emissor. Base, emissor, coletor. Ele veio aberto. Entre coletor e emissor, ou entre coletor e base. Entende? Eu não sei ao certo. A gente vai ver no aparelhinho aqui. Mas vou mostrar para vocês. Agora, qual o intuito desse vídeo? Atenção. Muitas das vezes compramos um transistor que não é muito baratinho e achamos que veio tudo lindo de fábrica. Bota no teu projeto, coloca lá na tua protoboard. Pá, e foi erro meu. E ah, mas Rodrigo, antes ia testar no multímetro. Beleza, se você faz isso, beleza. Agora, e quem não faz? E condena aquele mini projeto, por quê? Porque não sabe muito, porque não tem o equipamento para testar. Então, pessoal, fica de olho ligado nisso. Pode ser equipamento, pode ser um transistor, pode ser um componente eletrônico 0 km. Testa, veja. Inclusive, esses medidores chineses mostram até o ganho do transistor. É uma coisa boa. Agora, melhor ainda é descobrir que ele veio com defeito e que eu não vou utilizá-lo no nosso projeto, né? Então vamos mostrar isso aqui no aparelho para vocês verem e a gente fechar esse vídeo. Vamos lá. Bom, pessoal, estamos de volta. E é o seguinte, ó, eu mostrei para vocês, né, o BD136. Tem vários outros trecos aqui, né? Componente na mesa, estamos montando ainda, é o circuito antigo, tem que desmontar. Já tem o BC548 aqui, tá vendo? Resistor, tá ali a fonte, tá o osciloscópio, por aí vai. Tá, tem o chip 32 aqui também, ó. Vejam vocês, esse cara aqui tá bom. Vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Olha aí. Beleza, mas esse cara aqui, meu amigo, é muito triste ele vir ruim, né? E vamos conferir. Vamos lá, aparelho. Vamos colocar aqui no aparelho. Pronto. Tá lá, ó. Botão. Vamos ver o que o aparelho vai mostrar. Vejam. Ele identifica os terminais 2 e 3 apenas como um diodo, pessoal. Um diodo. Tá? Uma corrente reversa de 2 nanoampere. 710 milivolts para poder ativar esse diodo. E uma capacitância, né, de 57 picofarad, porque a gente sabe que o diodo tem uma capacitância aí embutida nele. E vejam, ele identificou então ali, ó,
Só a perna 2 e 3. Vejam, tem um número, ó. 2 e 3. Cadê a 1 e 2? Não tem. Tá aberto. Circuito aberto. Eu desconfiei. Aí eu falei assim, vou testar no outro. Beleza. Vim pra esse carinha aqui que é mais velho. Mas eu até confio mais nesse do que naquele ali. Vamos lá. Dá pra ver aí? Olha lá. Olha esse aí que mostra. Diodo mesmo. Olha lá, pessoal. 720 milivolts para poder passar por ele, né? Para poder ativar. E uma capacitância de 61 picofarads. Mas olha o 1 e o 2. Tá aberto. Cara, ou seja, esse cara, ele tá com os terminais 1 e 2 aqui, ó. Abertos. De fábrica. Ah, mas o que tá meio amassadinho. É, fui eu mesmo que amassei, né? De tanto mexer nesse cara que eu não acreditei que tava queimado. Aí eu falei, beleza, vamos lá. Peguei. E valei, vamos ver o multímetro. Com o multímetro, né? Que é o nosso famoso instrumento de trabalho. Vou colocar um multímetro lá. Como é um transistor. Transistor é como se fosse um diodo, dois diodos, enfim. No encapsulamento, vamos então para a escala de diodo, ó. Tá vendo aqui? Beleza. Então tá. Vamos ver. Ponta vermelha no primeiro, não importa, mas vamos ver se dá algum contato aqui, ó. Zero. Open loop, tá vendo ali, ó? Não deu nada. Beleza. Invertendo as ponteiras. Vermelha no meio e preta na ponta. Também nada, cara. Tinha que dar alguma coisa. Agora vamos pra cá, pra outra ponta, pro número 3, ó. Já mostrou. Uma queda de tensão de 0,6 volts, que é justamente o que um diodo precisa para funcionar. Diodo de silício. E se inverter? Não dá nada, beleza, é um diodo, ele não pode conduzir nos dois sentidos, né? Agora, mostrando de volta aqui o primeiro passo. Foca lá, cameraman, aqui no transistor. Lá dentro, olha aí. Pessoal, não tá dando nada entre esse e vice-versa. Ou seja, esse cara aqui, ó, está aberto. Não está em curto, está aberto. A gente vai colocar ele no circuito. Bom, o que que tu faz com ele agora, Rodrigo? Bom, sabe o que eu vou fazer? Vou quebrar essa perna dele aqui, pá, e vou ficar com as duas últimas. Porque ele ainda funciona como um diodo retificador aí de baixa potência, né? Até média potência. Mas essa primeira não vale, aqui continua tendo um diodo. Ou então utilizo ele como um capacitor de baixa capacitância, 56 picofarad. É como um de poliéster. Quando não tiver nenhum, eu utilizo um transistor como um capacitor, como um diodo. Então é isso, eu não vou jogar o cara fora. Mas é triste comprar um componente desse tipo e descobri que ele está variado. Bom, pessoal, fica a dica para vocês aí. Open loop, medidores e tal. Mas quem não tem isso não precisa. Só é uma boa porque dá para ver, né? Na prática. Mas o multímetro matou. BD136 aberto. Então a gente agora vai para o tipo 32. Ah, mas Rodrigo, tu não testou esse cara para mostrar para mim que ele está realmente diferente do outro. Vamos lá. Vou botar ele aqui para vocês, ó. Só para fechar esse vídeo aqui. Como eu falei que ia fechar. Abre um pouco essa perninha aqui. Vamos lá, ó. Olha lá, pessoal. Olha a diferença. É um transistor do tipo PNP, BCE, base coletor emissor 123. Tem um ganho de 115 HFE e 0,6 volts mais ou menos. Bom, esse cara aqui tá bom. Aí no outro aparelho, Rodrigo, vamos lá. Pá, pá, pá. No outro. Esse é mais difícil de ver com a câmera, mas está lá, ó. Olha aí, pessoal. O ganho PNP identificou como transistor, né? PNP também. Beleza. Agora, então isso aí matou a charada de que o nosso BD tá bodado. Morreu. Triste, mas é isso. Atenção, hein, pessoal. Quando compra componente eletrônico, testa antes de montar o circuito. É isso aí, pessoal. Vou eu ficando por aqui, tá? Um abraço, fiquem com Deus e compartilhem, curtem Arduino Mega, nosso patrocinador oficial, arduinomega.com.br. Loja de excelente qualidade. Componente, tá aumentando o número de componentes lá também, tá? Talvez uma hora eles até vendem um BD136. Não comprei lá não, tá, pessoal? Comprei aqui em Manaus mesmo. Fiquem com Deus e até breve. Tchau! Audio Jungle. Audio Jungle.